Outra prisão parecida, mas por outro crime, aconteceu em Marilac. Durante a operação batida policial, os militares receberam informações que um indivíduo de alta periculosidade e conhecido por envolvimento com o tráfico de drogas na cidade de Frei Inocêncio estaria participando de um evento. Os militares então realizaram rastreamento e o prenderam. E recebemos informações que naquela localidade ali estaria um indivíduo, né, com grande atuação na cidade de Frei Inocêncio e de Matias Lobato, no comércio aí de drogas, né, de tráfico de drogas, né, e que teria um mandado de prisão aberto em seu desfavor. De posse das informações e das características do envolvido aí, esse indivíduo, nós deslocamos até o local e conseguimos abordá-lo e prendê-lo. Tendo em vista que ele não estava esperando, né, a surpresa da Polícia Militar nessa abordagem, ele não teve tempo para esboçar qualquer tipo de reação.